E aí galera, como é que é? Tudo bem? É isso aí, queria mandar um salve a todos os Street Dancers, ok? Olha eu aqui de novo, gente, é isso aí mesmo. Eu tô aqui por mais uma aula, certo? Agora é uma aula de avançado, ok, mano? Então é o seguinte, essa aula é de Hip Hop Freestyle, ok? Meu nome é Edson Guiu, sou coreógrafo da companhia Ritmos de Rua, proprietário da Griff Urban Soul de Streetwear, coreógrafo, dançarino e professor de Hip Hop Freestyle, ok? E hoje também vocês vão aprender um pouco da nossa base, um pouco do nosso fundamento, um pouco da base da nossa dança, um pouco da base do Hip Hop Freestyle, que são as danças sociais, ok? Hoje vocês vão aprender duas danças sociais, ok? Então valeu! E pra me ajudar hoje aqui, eu vou chamar meu brother, meu irmão, meu assistente, Eliseu. E aí, Eliseu, dá um salve pra galera aí. Falou? É isso aí, galera. Vamos nessa? Espero que vocês gostem desse vídeo, ok? Espero que vocês aprendam também que isso que é o mais importante, isso que é o intuito do meu vídeo, é a informação, ok? Um abraço a todos os street dancers do Brasil e do mundo. Fui! Vamos começar agora com a parte, que é a melhor parte da aula, a parte mais importante da aula, que são as danças sociais. Hoje, agora, vou mostrar duas danças sociais pra vocês. As duas danças são os anos 90, anos 90, ok? Vou ensinar Harlem Shake primeiro e depois Monastery. Harlem Shake e depois Monastery, ok? Vamos lá comigo, devagar. Yeah.
6, 7, 8, 1 e 2 e
3 e 4. E para meio que na diagonal, ok? Vamos de novo. 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mais uma vez, último, hein? 1, 2, 3, 4. Fazer assim, ó. E três.
quatro. De novo. Um, dois e três, quatro. Mais uma vez. Um, dois e três, quatro. O braço vai na linha do peito. Braço quadrado. E de novo, vai. Um, dois e três, quatro. Perfeito. Vamos tentar aqui. Do oito. Devagar comigo. Sete, oito. Gente. Um, dois e três, quatro. É isso aí, vamos pegar do primeiro oito, vamos comigo, devagar, vai, sete, oito, um, dois, e três, e quatro, jump, seis, sete, e oito, gente, um, dois, e três, quatro, ai, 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 vamos lá, mais uma vez, mais duas pra vocês, vamos nessa, cinco, seis, sete, oito, um, dois, e três, e quatro, seis, sete e oito. Um, dois e três, quatro. Vai. Vamos ver. A última, hein? Cinco, seis, sete, oito. Um, dois e três e quatro. Cinco, seis, sete e oito. Um, dois e três, quatro. Perfeito, perfeito. Agora vamos fazer rápido. Vamos rápido. Vem comigo. Vai na pegada. Cinco, seis, sete, oito. Um, dois e três e quatro. Cinco, seis, sete e um, dois e três, quatro. Aí, aí, aí. Mais uma vez. Representa o seu vai. Cinco, seis. Cinco, seis, sete, oito. Um, dois e três e quatro. Cinco, seis, sete e oito. Um, dois e três e quatro. Beleza. Vamos comigo agora, comigo. Cinco, seis, rapidinho. Cinco, seis, sete, oito. Um, dois e três e quatro. Cinco, seis, sete e um e três, quatro. Perfeito. Mais uma chance para dizer. Vai. Cinco, seis, sete, oito. Um, dois e três e quatro. E vai para cima mesmo. Cresce. Três, quatro. E cinco. Ok? Mais uma vez. Três, quatro. E cinco. Última vez. Vem comigo. Três, quatro. E cinco. A cabeça. Seis. O braço. Seis. E sete. Troca oito. Isso. Depois eu passo o braço. Vem comigo. Três, quatro. E cinco cabeças. Seis e sete. Transfere. Oito. Isso, é um pouco difícil esse movimento. Vamos devagar. Vamos mais uma vez. É um pouquinho difícil. Isso é o mais difícil da coreografia. Tá na base. Quatro e cinco cabeças. Seis e sete. Transfere. Oito. Põe o peso na sua perna direita. Transfere. Agora, olha o braço. Três, quatro e cinco. Seis e sete. Oito. Vamos lá de novo. É, pensa que é fácil. Vamos dançar, é a
Vem comigo, tá na base. 3, 4 e 5, 6 e 7, 8. Transfere. Transfere o peso. De novo. Mais uma vez. Mais duas vezes. Mais duas chances pra você. Vai. 3, 4 e 5, 6 e 7, 8. Perfeito, perfeito. Última vez. Vamos lá comigo, galera. Acredito. 3, 4 e 5, 6 e 7, 8. Perfeito. Agora vamos fazer aqui comigo. Ó. Presta atenção. Vamos fazer aqui comigo. Tá no 8. Fazendo James. 7, 8. Lento. 1, 2 e 3, 4 e 5, 6 e 7, 8. É! Pega aqui comigo. 2, 7, 8. 1, 2 e 3, 4 e 5, 6 e 7, 8. Perfeito, perfeito. Última chance pra vocês. Vamos lá? 7, 8, 1, 2 e 3, 4 e 5, 6 e 7, 8. Beleza, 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 beleza. Agora vamos fazer assim, vamos do começo, do primeiro 8. Vamos só combinar devagar. Vem comigo. 7, você não esqueceu o nome. 7, 8, 1, 2 e 3 e 4, 5, 6, 7 e 8. Vamos fazer agora aqui, ó. 1, 2, 3 e 4. Vamos lá comigo?
fazer. Um, dois, ó. Três e quatro. Fácil. Vem de novo. Um, dois, vira. Três e quatro. Mais uma vez. Um, dois, três e quatro. Só o braço direito vai buscar o esquerdo. O esquerdo permanece estendido. Um, dois, três e quatro. Última vez. Última vez. Um, dois, três e quatro. Ok, vamos tentar fazer aqui, ó. Só no três e quatro. Vamos lá. Um, dois, três e quatro. Ai, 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 de novo. Um, dois, três e quatro. Última vez. Um, dois, três e quatro. Vamos fazer agora para o seu lado esquerdo. Lado esquerdo de vocês. Um, dois, três e quatro. Cresce, quando fizer. E quatro, eu cresço. Ok? Mais uma vez, a última chance, hein? Um, dois, três e quatro. Perfeito, vamos fazer agora aqui, ó. Um, dois, três e quatro. Devagar, devagar. Terceiro peso, sete, oito. Um, dois, três e quatro. Mais uma vez, comigo. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3 e 4. Perfeito. Agora vamos fazer aqui, ó. Do 8, do 8. 7, 8. Gente, 1, 2 e 3. 4 e 5. 6 e 7. 8, 1, 2 e 3. Mais uma vez. 6, 3.
6, 7, 8. Última vez, última vez, última vez. Percebe bem a perna. Eu vou tocar. Esquerda. Ó. 1, 2, 3, fecha. 4. Fácil. De novo. Toca. Meia ponta. Esquerda. 1, direita. 2, abre. 3, fecha. 4. Mais uma vez. Mais uma vez. 3, 4. Dois, três, quatro. Quatro não é nada. De novo. Cinco, seis, sete, oito. Um, dois, três, quatro. Mais uma vez. Cinco, seis, sete, oito. Um, dois, três, quatro. Na verdade, isso é três, quatro. É cinco, seis, sete, oito. Olha uma vez. Olha uma vez. 4, 5, 6, 7, 8. Ai! Vamos lá, galera. Isso aí, gostaram, né? De novo. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Perfeito, perfeito. Pegaram? Agora vamos fazer na direção certa. Você está do lado esquerdo de você, lado esquerdo. Paramos ali, ali. Perna direita na frente, perna esquerda atrás. Ok? Vamos tentar. 7, 8, 1, 2 e 3, 4 e 5, 6.
Chegou o seu momento, ok? Vamos fazer agora rápido. Rápido. Sem música. Depois a gente vai usar a música, ok? Rápido. Vem comigo. 5, 6, 7. Vai na fé. 1, 2, 3, 4. Vamos lá, só um minutinho. Mas o teste na boca.